No princípio, era o verbo. O verbo ser. Conjugava-se no infinito. Ser. E nada mais. Intransitivo absoluto. Isso foi no princípio. Depois, transigiu e muito. Em vários modos, tempos e pessoas. Nem queira saber o que são as pessoas. Eu, tu, ele, nós, vós e eles. Principalmente eles. E ante essa dispersão lamentável, essa verdadeira explosão do ser em seres, é que os anjos, até hoje, ingenuamente se interrogam por que motivo as referidas pessoas chamam a isso de criação.